terminando de finalizar o material das crianças para a aula de hoje, aula de marcenaria. Eu cortei um galho de eucalipto que estava caído no chão, eu cortei ele em rodelinhas. Estou levando a furadeira com uma bateria extra pra gente furar, né, a madeirinha. As crianças vão furar com o meu auxílio. Tem bastante material aqui. Estou terminando aqui, ó, de imprimir umas referências para as crianças acompanharem, as que tiverem com dúvida. E ano retrasado, eu fiz essa decoraçãozinha de árvore de Natal, ó. Aí eu tô assim, por que não fazer com ele? Só que aproveitar, ao invés de colocar essa linha, furar. E esse material, ele pega a canetinha super bem. Isso aqui é canetinha. E é do ano retrasado e ainda tá tudo bonitinho, ó. Tem bastante ideia aqui, ó. Ó, a tia vai separar as madeirinhas. Essa madeirinha é pra vocês 4, tá bom? A tia vai deixar ali na frente. Ó, essa madeirinha é pra vocês 4. Tá, João? Essa madeirinha é de vocês, ó. Pode pegar. Vamos lá. Você vai apertar essa parte, ela roda, ó. Tá vendo? Aperta. Tá vendo? Aqui, você só pode apertar na hora que a tia falar já, tá bom? Na hora que a tia falar já, você aperta, tá? Não aperta ainda. Segura com as duas mãozinhas. Aperta forte. Um monte de dedo. Viu? Ups, o que aconteceu? Com toda essa pressa, seus moinhos de vento não deram conta. Você ligou.